Olá, boa tarde e bem-vindos novamente a um seminário da pós-graduação do Departamento de Sociologia da Universidade de Brasília. Isto é um programa de difusão do conhecimento que, no mesmo tempo, o Departamento quer ter uma ligação com a sociedade no seu conjunto e quer também profundizar algumas temáticas novedosas e algumas temáticas principais que se estão debatendo no Brasil, em América Latina e no mundo. No dia de hoje, a gente vai a ter um invitado da Universidade Federal de Brasília, Vitor Coutinho Lage, che rappresenta una tematica particolare, innovativa, una nuova linea di pesquisa sobre a interpretazione do Brasil e rotas atlânticas. O professor Sérgio Tavolaro, do Departamento da Sociologia da Universidade de Brasília, apresenta e modera este entretenido debate. Bem-vindos a todo mundo e bom seminário. Boa noite a todas e a todos. Eu tenho a grata satisfação de apresentá-los ao professor Vitor Coutinho Lage, que é o palestrante desta noite. O professor Vitor Coutinho Lage, ele é professor associado do Instituto de Humanidades, Artes e Ciências, professor Milton Santos, da Universidade Federal da Bahia. E também é professor permanente do programa de pós-graduação em Relações Internacionais da mesma universidade. Além disso, ele é coordenador do programa de pós-graduação em Relações Internacionais da Federal da Bahia. Ele é cofundador do site Errante, o Internacional Fora do Lugar, e líder do grupo de pesquisa Interpretações do Brasil e Marcadores de Discriminação em Perspectiva Global. Eu menciono também o fato de que o professor Vitor Lage, ele é editor associado do periódico International Political Sociology. Professor Vitor, ele é doutor em Relações Internacionais pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro. Ele desenvolveu a tese Interpretations of Brazil, Contemporary Deformations, que foi premiada, isso eu gostaria também de ressaltar. Como foi mencionado há pouco, o título da apresentação do professor Vitor é Interpretações do Brasil e Rotas Atlânticas. Eu quero dar as boas-vindas ao professor Vitor e dizer que nós estamos muito honrados de tê-lo no seminário nesta noite, Vitor. Então, a palavra está com você. Muito obrigado, Vitor. Bom, boa noite a todas. Eu que agradeço o convite, estou muito feliz de estar aqui, super honrado. Eu já falei isso algumas vezes, mas não canso de repetir: a importância do trabalho do Sérgio na minha trajetória é inestimável. É um dos casos em que a leitura do trabalho dele foi definidora mesmo para minha tese de doutorado. Embora a gente tenha se encontrado só duas vezes, acho que pessoalmente, tanto quando ele teve na banca da minha tese, quanto quando a gente dividiu uma mesa na SBS, é um dos encontros, sem dúvida, que mais marcam mesmo a minha vida na universidade, a minha vida intelectual ainda no início. Então, queria aproveitar para agradecer muito e dizer que eu estou super feliz de dividir essa noite com você, Sérgio. Bom, claro, agradeço também ao programa de pós-graduação em sociologia. Eu escrevi um texto para a fala de hoje, também para me ater ao tempo. Então, eu vou seguir esse texto, que, como já foi apresentado pelo Francesco, o título que eu dei à fala é Interpretações do Brasil e Rotas Atlânticas. Essa apresentação de hoje faz parte de um projeto um pouquinho mais robusto, que se chama Rotas do Brasil, Modernidade através do Atlântico Vermelho. Esse projeto eu venho conduzindo já há alguns anos, pretendo finalizar pelo menos a escrita de um livro até o final do ano que vem, quando eu vou estar de licença para pós-doutorado.
Então, a apresentação de hoje faz parte, digamos assim, de um primeiro, da primeira parte desse projeto, que é composto por 5 partes no todo, né? Não vou apresentar as partes, mas enfim. Então, o principal ponto aqui é tentar apostar numa teorização da relação centro-periferia a partir de uma perspectiva atlântica. Então, vou começar a ler o texto que eu escrevi para hoje. Bom, de início vou fazer uma observação um pouco mais básica, mas ainda assim importante ser estabelecida, que ao falar em centro e periferia, obviamente eu não entendo esses termos como coordenadas espaço-temporais pré-definidas, mas como lugares em constantes reprodução e mutação. Lugares que são históricos, políticos, geográficos, econômicos, sociais, estéticos, inclusive lugares ecológicos, como, se der tempo, eu vou abordar no finalzinho da fala. Também vale notar que a mútua constituição entre centros e periferias requer uma reflexão de como se estabelecem, inclusive, centros nas periferias e periferias nos centros, isto é, como se reconfiguram constantemente e de maneira assimétrica essas diferenciações entre centros e periferias. Então, trata-se de entender, e aí eu vou adiantar o conceito que vai ser importante para a fala de hoje, trata-se de entender o desenvolvimento desigual e combinado de centros e periferias. Um dos motes do que eu pretendo discutir com vocês hoje foi articulado certa vez pelo Roberto Schwartz no prefácio do livro do Francisco de Oliveira, o livro que condensa os textos A Crítica à Razão Dualista e O Ornitorrinco. O Schwartz, nesse prefácio, escreveu o seguinte, eu cito: "Num sistema mundial de reprodução das desigualdades, como não disputar uma posição melhor, mais próxima dos vencedores e menos truncadas? Como escapar à posição prejudicada sem tomar assento entre os que prejudicam? A reflexão sobre a impossibilidade de uma competição sem perdedores, ou por outra, sobre a impossibilidade de um nivelamento por cima, impele a questionar a ordem que engendra o problema." Fim da citação. Pois bem, uma das sugestões de hoje é que uma forma de questionar a ordem que engendra o problema é pensar o desenvolvimento desigual e combinado a partir de um cruzamento entre a teorização das interpretações do Brasil, em especial debates em torno do problema das ideias fora do lugar, e teorizações a partir do Atlântico pensando o conceito do desenvolvimento desigual e combinado. Então, faço primeiro, antes de apresentar a estrutura da fala, quero só fazer uma nota sobre essa proposta de leitura, né? Aqui meu objetivo é tomar as interpretações do Brasil como recursos para a teorização contemporânea e não apenas pela sua força na identificação da formação brasileira. A gente sabe que os critérios que definem quem produz e quem importa a teoria se ligam quase invariavelmente ao que poderia ser chamado de uma divisão global do trabalho intelectual. Ou seja, uma divisão que parte de uma construção a partir da qual o chamado primeiro mundo ou norte global seria o locus de produção da teoria, ao passo que a periferia seria postulada como lugar de aplicação dessa teoria ou de fornecimento de matéria-prima a ser teorizada no centro. Ainda vale notar que essa divisão global do trabalho intelectual também ela não respeita coordenadas espaço-temporais pré-definidas, não raro, portanto, sendo internalizada em locais periféricos da produção intelectual. Bom, pensar a discussão do problema das ideias fora do lugar nas interpretações do Brasil como um recurso para a teorização contemporânea da política internacional e da economia política internacional é uma forma, pelo menos uma porta de entrada, para questionar essa divisão global do trabalho intelectual. Então, isso é algo que vai ficar no pano de fundo do que eu pretendo apresentar. Bom, a fala está dividida em 4 partes, é possível que não dê tempo de falar da quarta, mas, a princípio, as 4 partes são as seguintes. Na primeira, eu vou apresentar brevemente o conceito de desenvolvimento desigual e combinado. Na segunda, discutir o problema das ideias fora do lugar em relação com esse conceito. Na terceira parte, propor uma trajetória para futuros desdobramentos desse encontro entre o conceito de desenvolvimento desigual combinado e a teorização
das ideias fora do lugar, esse desdobramento pensando as rotas atlânticas. E, por fim, se der tempo, na quarta parte, vou propor um redirecionamento dessa ideia, pensando o que, que essa discussão entre desenvolvimento desigual e combinado, teorização das ideias fora do lugar e rotas atlânticas, o que, que esse cruzamento pode nos fazer pensar acerca da ideia de desenvolvimento humano. Bom, então passo à primeira parte. Nas últimas décadas, o conceito de desenvolvimento desigual e combinado, de tradição marxista, mais propriamente trotskista, tem sido retomado em diversos campos do conhecimento, especialmente nos estudos sobre globalização, sobre sociologia histórica e também nas relações internacionais. Um dos expoentes dessa retomada, em específico se a gente fala do campo da sociologia histórica e das relações internacionais, é o Justin Rosenberg. Eu vou começar a partir do Justin Rosenberg e depois trabalhar alguns desdobramentos, então, dessa interpretação que ele provê ao conceito. Para ele, o conceito contribui fundamentalmente para se repensar a própria ontologia do internacional, ou seja, para se repensar o que a gente define ontologicamente como sendo o internacional moderno. Essa ontologia, de acordo com Rosenberg, é indissociável do que ele chama de uma circunstância básica. Cito Rosenberg: a existência humana não é unitária, mas múltipla. Fim da citação. Eu chamo a atenção para essa questão da existência humana, porque se der tempo eu vou voltar um pouco a essa concepção de ser humano que está tá quase que pressuposta na discussão sobre desenvolvimento desigual combinado. Mas o Rosenberg afirma que esse caráter social e politicamente fragmentado da história humana, essa multiplicidade societal, não depende do tipo de sociedade em questão ao longo da história, nem mesmo das diferenças entre essas sociedades no mesmo período histórico. Ou seja, a ideia de multiplicidade societal, tal como proposta pelo Rosenberg, pode ser aplicada para se falar em estados, impérios, tribos, clãs ou qualquer outra formação política, social e cultural. De maneira mais precisa, então, a copresença de múltiplas sociedades em interação e a constante combinação de elementos internos a essas sociedades com elementos externos a essas sociedades fazem, então, deste internacional um domínio à parte, em um processo, obviamente, ininterrupto e dialético. Então, é essa copresença de múltiplas sociedades que caracterizaria o desenvolvimento desigual e combinado pensado por uma perspectiva que dá atenção à ontologia desse internacional. Para Rosenberg e para várias outras pensadoras que retomam o conceito, do desenvolvimento desigual e combinado é uma das mais produtivas maneiras de se apreender essa ontologia da multiplicidade societal que define o internacional, visto que esse conceito seria capaz de apreender a dimensão especificamente interativa do desenvolvimento, ligada essa dimensão, por sua vez, a essa noção de multiplicidade societal. Vale observar que essa dimensão interativa do desenvolvimento é necessariamente multidimensional. O Rosenberg, em vários textos, enfatiza a ideia de que a gente tem que estar atento que o processo de desenvolvimento desigual e combinado articula estruturas sociais, formas de Estado, subjetividades políticas, produção cultural, referências estéticas e por aí vai. Isso é, perpassa todos os âmbitos constitutivos daquela multiplicidade societal e da existência humana, que são aspectos centrais desse conceito. Dito de outra maneira, a multiplicidade societal, fundamento ontológico último do internacional, faz com que desigualdade e combinação sejam propriedades do desenvolvimento humano como um todo histórico, e um desenvolvimento humano em ininterruptas mudança e mutação. Com isso, o conceito de desenvolvimento desigual e combinado consegue apreender, ou pelo menos estaria pronto a apreender, três coisas. Primeira, a mudança no desenvolvimento humano ao longo do tempo, ou seja, a sequência que parte do período antigo, passando pelo medieval, chegando ao moderno. Segundo, a diferença externa através do espaço, ou seja, a comparação entre estruturas sociais coexistentes no mesmo tempo histórico. E terceiro,
a causalidade social exercida pela própria interação na produção tanto da mudança interna quanto da diferença externa. Por exemplo, o conceito permitiria entendermos como a formação histórica brasileira passou por diferentes momentos históricos, colônia, império ou república, e como esses momentos são indissociáveis das múltiplas combinações entre formas de vida internas ao país e dessas formas de vida com dinâmicas do internacional que afetam constantemente, por sua vez, o desenvolvimento brasileiro. Enfim, o conceito de desenvolvimento desigual e combinado contribui, portanto, para não pensarmos dinâmicas nacionais como se estivessem isoladas de dinâmicas internacionais. Uma outra forma de pensar isso que eu não vou desenvolver conceitualmente aqui é entender o conceito de desenvolvimento desigual e combinado como uma problematização do nacionalismo metodológico. Mas pode, eu posso voltar a isso na discussão depois, se for o caso. Vale destacar ainda que nessa releitura, o conceito de desenvolvimento desigual e combinado se propõe, antes de mais nada, uma crítica à noção de estágios no processo formativo das sociedades. Portanto, a noção de desenvolvimento não deve ser entendida como um termo que, em si mesmo, implicaria qualquer visão etapista, homogeneizante ou modernizante do processo histórico. O que ele denota é uma mudança cumulativa ou sucessiva ao longo do tempo. Inclusive, Rosenberg diz o seguinte, olha, a gente pode falar em desenvolvimento, a noção de desenvolvimento, próximo de uma ideia de evolução, sem o caráter teleológico. Nesse caso, a gente poderia falar de desenvolvimento ou evolução de epidemias, sociedades ou organismos variados. Então, falar em desenvolvimento, pelo menos nessa releitura que eu estou apresentando, implica uma crítica à ideia modernizante da história, que demarca essa trajetória inexorável de progresso ao longo do tempo e de separação entre sociedades atrasadas e supostamente avançadas, como se coubesse às sociedades avançadas apresentar o modelo a ser seguido pelas sociedades consideradas atrasadas. Então, o desenvolvimento nessa teorização é um processo fundamentalmente tortuoso, não teleológico e sem direção pré-definida. Uma outra abordagem do desenvolvimento desigual combinado que me parece muito instigante foi o livro do Alexander Anievas e do Karen Nisantioglu, How the West Came to Rule, em 2015. Nesse livro, eles fazem uma observação que me parece importante. É crucial entender o uso do conceito de desenvolvimento desigual e combinado através da relação de duas dimensões desse conceito. Por um lado, ele se pretende uma abstração geral, ou seja, uma ontologia do desenvolvimento humano que seria plausível para vários momentos históricos e para várias localidades geográficas. Mas, ao mesmo tempo, a segunda dimensão da mobilização desse conceito requer uma perspectiva situada em processos históricos concretos. Então, se o conceito for tomado apenas como uma abstração geral, o risco é dele se tornar insuficiente para a interpretação de especificidades históricas. Por isso, é imprescindível, então, que a mobilização desse conceito se mantenha sensível a essa relação entre uma abstração geral e a historicidade da mobilização da ideia de desenvolvimento desigual e combinado. Então, essa é, em linhas gerais, a apresentação de alguns aspectos fundamentais desse conceito que eu agora vou retomar, ou mais para frente eu vou retomar, quando falar das ideias fora do lugar. Só uma observação, em um dos textos dos últimos anos do próprio Justin Rosenberg, ele identificou no problema das ideias fora do lugar do Roberto Schwartz uma articulação da própria ideia de desenvolvimento desigual e combinado. Eu não vou apresentar exatamente a leitura que Rosenberg faz do Schwartz, mas eu diria que esse cruzamento acabou sendo um gatilho para que eu desenvolvesse essa discussão de hoje. Então, segunda parte. Essa segunda parte se dedica a discutir o problema das ideias fora do lugar, ou melhor, não exatamente discutir, mas partir desse problema. Como é bem conhecido, eu não vou fazer um longo resumo disso, o cerne da discussão do texto do Roberto Schwartz, das ideias fora do lugar, que foi publicado pela primeira vez em português em 73, é a relação entre liberalismo, favor ao clientelismo e escravidão no Brasil do século XIX.
Trata-se de entender as razões pelas quais as ideias e as formas políticas, culturais e econômicas ligadas ao mundo moderno e vistas como indispensáveis à modernização do país causavam uma sensação de estranheza, desconforto ou mesmo artificialidade, mesmo entre os seus admiradores e adeptos no Brasil. No século XIX, segundo Schwartz, os princípios teóricos da burguesia europeia contra o arbítrio e a escravidão eram fortemente defendidos por parte das elites brasileiras, enquanto, na prática, além da persistência da escravidão, o favor e o clientelismo se afirmavam como elemento central e poderoso da sociedade, o favor, inclusive, como um elemento mediador da sociedade. A defesa do liberalismo, portanto, se combinava com um modo de produção escravista e um funcionamento institucional clientelista, predominantemente iliberais. Não deve surpreender que esse problema continue fundamental para o Brasil atual, em que também essa relação entre ideias iliberais, entre ideias liberais e processos iliberais tem fomentado boa parte do debate acadêmico e não acadêmico no país. Voltando ainda ao Schwartz, essa combinação de escravidão, favor ou clientelismo e liberalismo expõe o modo como o capitalismo no Brasil não teria atingido, expressão do Schwartz, sua forma clássica. Tendo em vista que o liberalismo e o seu vocabulário ligado ao mérito, à igualdade, à razão, ao trabalho livre, se combinou aqui no Brasil exatamente com o favor e com a escravidão, que são formas arbitrárias de produção da desigualdade e da exploração. Trata-se de uma combinação, portanto, bastante desigual. Não havendo tempo aqui suficiente para fazer um resumo cuidadoso do texto do Schwartz, inclusive esse resumo foi feito na primeira parte de um texto recente do Sérgio Tavolaro, de uma maneira fantástica, e também não sendo meu objetivo aqui revisitar os debates em torno desse problema, eu quero apenas lembrar que o problema das ideias fora do lugar é uma das linhas de força, de certa forma, das interpretações do Brasil nas últimas décadas. Não apenas as intervenções mais conhecidas do Alfredo Bosio ou da Maria Silva de Carvalho Franco, mas em várias releituras posteriores, como a do João Marcelo Maia, Elias Paut, Bernardo Recupero e do próprio Sérgio. Então, aqui, eu devo muito essas intervenções, no que eu vou discutir adiante, ainda que eu não tenha como objetivo nessa nossa conversa me posicionar explicitamente em relação a elas. Mas vamos lá. Eu até me arriscaria a dizer que o que eu vou dizer a partir de agora se movimenta a partir do texto do Schwartz e talvez, inclusive, indo mais com e contra o texto do Schwartz do que necessariamente fazendo uma exegese do texto dele. Mas esse movimento com e contra o Schwartz vai ficar muito mais implícito do que explícito no que eu vou dizer daqui para frente. Então, volto ao texto para dizer o seguinte. Como a gente sabe, essa combinação identificada pelo Schwartz das ideias fora do lugar foi tomada com muita frequência como se ela constatasse ou como se ela estivesse constatando uma má formação brasileira, uma condição desviante ou atrasada do país em relação ao que se toma como modelo central, em especial França, Inglaterra e depois Estados Unidos. Contudo, a teorização das ideias fora do lugar não colocava uma má formação brasileira. Redirecionando o foco para as lutas sociais na Europa do mesmo período, do século XIX, o Schwartz enfatizou que as ideias da burguesia, as ideias como tidas como modernas e a princípio voltadas contra o privilégio em favor da igualdade, mostravam também na Europa que a universalidade do liberalismo disfarçava antagonismos de classe. E hoje a gente pode adicionar com bastante segurança, disfarçava antagonismos de raça, gênero e outros marcadores de discriminação. Portanto, a relação imprópria ou fora do lugar do ideário liberal na sociedade brasileira não era propriamente uma exclusividade tropical. Cito o Schwartz. O nosso discurso impróprio era oco também quando usado propriamente. Fecho aspas. Lá e cá, então, liberalismo convivia com antagonismos de classe ou exploração. Mas não é só isso. A teorização sobre as ideias fora do lugar
ao mostrar como a combinação de liberalismo, clientelismo e escravidão no Brasil se mostra indissociável da relação entre colonização e capitalismo, também mostra que o processo formativo brasileiro é indissociável de um processo de modernização capitalista e de colonização, que é ele próprio, esse processo internacional. Portanto, no lugar de um mero estudo comparativo, colocando lado a lado, de forma não relacionada, ou mesmo de uma forma etapista ou modernizante, uma suposta má formação brasileira e um suposto modelo europeu, a teorização sobre as ideias fora do lugar segue uma outra linha de problematização. Ela expõe, fundamentalmente, uma história desigual e combinada, na medida em que sua interpretação não se restringe à comparação, mas parte da comparação para uma discussão dos nexos globais do capitalismo. Vale lembrar que as ideias liberais coexistem na periferia do capitalismo brasileiro com a escravidão e com o favor, e convivem com a exploração do trabalho livre no centro. Eu insisto nisso para deixar bastante explícito que não está em jogo, então, a constatação, no texto do Schwarz, eu digo, né, não está em jogo a constatação de que o liberalismo teria sido mal aplicado ou incompleto na periferia, ao passo que teria sido autêntico no centro. Cai lá, de maneiras diferentes, liberalismo e exploração se alimentavam. Por isso, se somos esquisitos, ou mesmo um ornitorrinco, como disse o Chico de Oliveira no livro de 2003, é fundamental teorizar, nas palavras do Schwarz, abro aspas, o alcance mundial que tem e podem ter as nossas esquisitices nacionais, fecho aspas. Tem-se no Brasil, portanto, ainda segundo as palavras do Schwarz, cito, um ponto nevrálgico por onde passa e se revela a história mundial, fecho aspas. Entender a peculiaridade nacional como parte de um movimento internacional significa, para o Schwarz, desprovincializar e desalienar as nossas histórias nacionais. Numa leitura famosa do texto do Schwarz, o Paulo Arantes, e de vários outros textos a rigor, né, o Arantes aponta nessa tradição crítica que, abro aspas, o centro de gravidade de uma história do Brasil deixa de ser nacional, havendo uma verdadeira desprovincialização da história do país. Fecho aspas. A rigor, quero sugerir que a teorização das ideias fora do lugar, a um só passo, provincializa ou desprovincializa a história do Brasil e provincializa a história da Europa, tornando assim insuficiente ou mesmo impreciso pensar o processo formativo brasileiro, suas mazelas, suas conquistas, suas interrupções, suas potencialidades, como se esse processo fosse desconectado do internacional. A gente pode pensar, por exemplo, em como a formação ou a ampliação da economia de mercado no centro metropolitano do século XIX reinventou a escravidão na periferia colonial, o que, por parte de historiadores, às vezes se chama como segunda escravidão. Ou ainda, a gente pode pensar em como a reconfiguração do capitalismo nas últimas décadas, com a transnacionalização das cadeias de produção e dos aparatos de produção de subjetividades, reinventam escravizações formais ou informais contemporâneas no mundo, em especial em certas periferias. Então, isso dá a entender que o processo de desenvolvimento desigual e combinado, articulando o interno e o externo, é um processo ininterrupto e que não permite simplesmente traçar continuidades históricas, e sim um jogo entre continuidades e descontinuidades. Enfim, a teorização sobre as ideias fora do lugar contribui para pensarmos as ideias fora do lugar aqui na periferia, lançando luz sobre as ideias fora do lugar lá no centro. Nesse movimento, o processo formativo brasileiro lança luz a rigor sobre um processo que é global e não apenas nacional. Então, através de uma interpretação do Brasil, a teorização sobre as ideias fora do lugar propicia uma interpretação da modernidade em perspectiva global. O procedimento do Robert Schwarz expõe, portanto, um ato intelectual e político que me parece crucial. A articulação do interno e do externo na interpretação do processo de formação do Brasil aborda a experiência nacional à luz da contemporaneidade global, assim como aborda a contemporaneidade global pelo crivo da condição nacional. Não se trata de tomar a periferia de modo essencializante e homogeneizante,
como uma coordenada espaço-temporal pré-estabelecida, mas sim de teorizar a reprodução de periferias como algo indissociável do processo desigual e combinado de alcance mundial, e que, portanto, também produz e reproduz centros. Em suma, não apenas uma teorização sobre a periferia, ou vindo da periferia, mas também uma teorização sobre o internacional. Assim, as ideias fora do lugar na periferia expõem um desenvolvimento desigual e combinado global que combina uma desprovincialização da história periférica com uma provincialização da história central. Dito isso, eu parto para a terceira parte da fala. Acho que eu estou com tempo ainda. Bom, terceira parte é sobre os vetores ou rotas atlânticos. Na teorização das ideias fora do lugar, a gente viu, portanto, uma forma de entender o alcance mundial das nossas esquisitices, né? Agora, o que eu quero sugerir é que esse alcance mundial pode ser mais explorado através da problematização do Atlântico no desenvolvimento desigual e combinado. Um texto clássico que pode ser um ponto de partida para isso, obviamente, é o texto é o livro do Luiz Felipe Alencastro sobre o período colonial e a formação do Brasil no Atlântico Sul. Eu estou me referindo ao Trato dos Viventes. Nesse livro, a gente lê uma frase que acabou se tornando quase que um mote para esse projeto, que é, abro aspas, "o Brasil se formou fora do Brasil", fecho aspas. No Atlântico, escravidão, comércio e colonização colocaram partes da África, da Ásia, da Europa e das Américas em interação constante e em combinação desigual. Cito o Luiz Felipe Alencastro. "As colônias portuguesas no continente africano e na América do Sul se completam num só sistema de exploração colonial, cuja singularidade ainda marca profundamente o Brasil contemporâneo." Fecho aspas. Marca o Brasil contemporâneo, e eu gostaria de acrescentar, marca o mundo contemporâneo entendido por essa perspectiva global. O João César de Castro Rocha, seguindo esse texto do Luiz Felipe Alencastro, ainda propôs um suplemento. Cito o João César. "O Brasil se constituiu através de uma exterioridade que se transformou na estrutura mesma da nação. Tudo se passa como se o descentramento constituísse, por assim dizer, o eixo mesmo a partir do qual o país pôde e ainda hoje pode pensar-se." Fecho aspas do João César. Essa exterioridade, quando pensada em relação ao Atlântico, ainda nos leva a um outro suplemento. O descentramento brasileiro é também um eixo a partir do qual a modernidade, o capitalismo e o internacional podem ser repensados. E, a meu ver, como eu venho insistindo, a teorização das ideias fora do lugar, no mínimo, abre portas, se não propriamente elabora, essas questões. Essa relação de mútua constituição entre o interno e o externo é também de mútua constituição entre as desigualdades internas e as desigualdades externas. Em outros termos, trata-se de combinações desiguais que formam e reconfiguram constantemente centros e periferias e até mesmo o que a gente entende por interno e externo. No livro que eu já mencionei, do Anievas e do Nizam Cioglu, eles trazem a ideia do conceito de desenvolvimento desigual e combinado para interpretar o que eles entendem como sendo as origens atlânticas do capitalismo europeu, da soberania territorial e da subjetividade moderna. Os autores argumentam que o encontro colonial com o novo mundo expõe ao menos três dinâmicas. Primeira, o modo como o contato com povos não cristãos se ligou a uma contestação da universalidade da subjetividade cristã europeia. Segunda dinâmica, o modo como o comércio de escravizados no Atlântico foi fundamental para a formação do capitalismo industrial britânico. E terceira dinâmica, o modo como a atenção ao Atlântico ajuda a entender como a exploração de povos colonizados se associou à articulação do próprio princípio moderno legal de soberania estatal. A racialização da alteridade ameríndia, sustentada pela demonização de suas práticas, como o canibalismo, a poligamia, a sodomia, entre outros, demarcou a rigor uma separação ontológica entre povos colonizadores e colonizados. E junto a essa separação, modos de produção exógenos aos povos colonizados lhes foram impostos pelos colonizadores, assim como certas organizações políticas e de governo foram alçadas à condição de padrão civilizatório
em relação ao qual as diferenças seriam demarcadas, hierarquizadas e, eventualmente, em alguns casos, eliminadas. Se, por um lado, nenhum desses processos significou a completa erradicação das modalidades de coexistência até então vigentes entre povos ameríndios, tampouco significou a ausência de múltiplas maneiras de contraconduta, resistência, insurreição, por outro lado, a multiplicidade societal que operou esse encontro colonial atlântico constituiu relações novas e únicas de exploração, atravessando recombinações de raça, gênero, sexualidade, classe e outros marcadores de discriminação. Relações que se mostram formativas e ainda presentes nas relações sociais, tanto na periferia quanto no centro. E aí, de novo, eu insisto mais uma vez, tanto na periferia quanto no centro. A problematização do Atlântico se mostra fundamental para entender exatamente os modos de inserção contemporâneos do Brasil no internacional, inclusive processos das últimas décadas, por exemplo, que a gente presenciou pelo menos nos últimos 20 anos, como Belo Monte, Belo San, além, obviamente, de tudo que o governo atual faz, por exemplo, na região amazônica, mas não só. Retomando o conceito de desenvolvimento desigual e combinado, e avançando um pouquinho mais na interpretação desse conceito a partir das origens atlânticas da modernidade, queria citar um trecho de um texto do Robbie Schilliam. Robbie Schilliam diz o seguinte: a creolização, ele pega esse texto óbvio do Plissão, a creolização, ao invés do desenvolvimento desigual e combinado, diz o Schilliam, cito, é um conceito mais pertinente para se explorar a socialidade internacional do desenvolvimento do novo mundo, principalmente porque ele é um termo organicamente ligado à escravidão atlântica, designado de início para denotar os escravizados africanos criados na casa do senhor, mas que foi generalizado com o tempo para se referir a qualquer coisa que, introduzida de um outro lugar pela primeira vez no novo mundo, conseguiu se reproduzir em seu novo cenário. Fecho aspas. Então, na proposta do Chile, a noção de creolização é um termo que aponta para a dominação racializada, genderizada e ligada também à reconstituição das formas de trabalho, assim como aponta para as múltiplas formas de resistência e contraconduta desses processos. Eu até faço uma digressão para dizer que essa noção de creolização tem um potencial muito significativo para a gente articular com uma outra tradição intelectual brasileira que eu não vou apresentar aqui, que é, por exemplo, a tradição ligada à discussão sobre a meio-africanidade da Lélia Gonzalez, ou mesmo sobre quilombismo do Abdias do Nascimento ou da Beatriz Nascimento. Uma breve digressão sobre isso. A gente sabe que uma questão quase insuperável no debate em torno das interpretações do Brasil é a centralidade das referências consideradas centrais, em particular, primeiro Portugal, depois França e Inglaterra, e depois Estados Unidos. Como essas referências políticas, estéticas, sociais, culturais, operaram nas maneiras pelas quais a formação brasileira foi interpretada e se desdobrou. Sem prejuízo, né, da enorme importância dessa problemática, eu quero sugerir que, como pano de fundo do que eu estou propondo hoje, também está uma aposta suplementar. As tradições intelectuais negras e indígenas contribuem para uma interpretação do Brasil que não apenas se atente para a operação das referências centrais no processo formativo brasileiro, mas também para a operação das referências historicamente subalternizadas. Por exemplo, como pensar a constituição dos quilombos como um aspecto crucial da formação brasileira? Isso nos levaria a abordar a centralidade, ainda que por vezes silenciada, de referências civilizacionais africanas para a formação brasileira, e não apenas as europeias ou estadunidenses. Em um outro texto, em uma conversa com Lélia Gonzalez, Abdias do Nascimento e Beatriz, eu tenho explorado um pouco mais isso. Mas termino a digressão para voltar ao Robbie Schilliam. Segundo ele, cito, não podemos explicar adequadamente o desenvolvimento do mundo moderno através de uma narrativa que comece com o surgimento do capitalismo, da noção, da nação e da classe dentro da Europa ou dentro da Inglaterra. O tráfico de escravizados,
a escravidão do Novo Mundo e a creolização devem necessariamente complicar esse ponto de partida. Fecho aspas. Diante disso, a creolização no Atlântico é entendida por essa linha de problematização como um vetor do desenvolvimento desigual e combinado da modernidade, do capitalismo e do internacional, apontando para um processo que atravessa variados âmbitos sociais em múltiplas direções nesse triângulo atlântico. Aliás, para mencionar apenas uma dimensão mais material desse triângulo atlântico, a gente pode pensar no modo como manufaturas produzidas na Europa eram enviadas para partes da África em troca de pessoas escravizadas, como essas pessoas escravizadas, por sua vez, eram embarcadas como se fossem bens semoventes em direção aos processos de produção de matérias-primas nas colônias das Américas, como essas colônias, por sua vez, enviavam essas matérias-primas para utilização na produção de manufaturas na Europa. E ainda, como que a esse triângulo atlântico seria possível acrescentar o circuito que fazia com que metais preciosos das Américas fizessem parte das trocas da Europa com a Ásia. A demanda por prata por parte da China impactava, nesse sentido, diretamente o trabalho escravizado nas minas do Novo Mundo. Reconfigurados hoje de diversas maneiras, obviamente, inclusive com novos papéis de países asiáticos, os vetores atlânticos, múltiplos, em constante mutação e tensão, continuam identificando e diferenciando de maneira desigual centros e periferias. Os vetores atlânticos, dessa forma, entrelaçam os processos formativos de Brasil, de vários países da África, de partes da Europa e da Ásia, reconstituindo certos mundos, certas subjetividades, sempre através de uma operação interseccional de marcadores de discriminação, raça, classe, gênero, sexualidade, etnia, entre outros. Trata-se de vetores que se movimentam através dos variados âmbitos constitutivos da multiplicidade societal, aparatos institucionais, regimes políticos, articulações ideológicas, organizações econômicas, artefatos culturais, referências estéticas. Essa me parece ser uma via muito produtiva para novos encontros entre o conceito de desenvolvimento desigual e combinado e a teorização das ideias fora do lugar. Como eu estou com um tempo um pouquinho avançado, eu vou falar da última parte de maneira praticamente telegráfica. Eu teria ainda uns 6-7 minutinhos. Bom, beleza. Obrigado. Então, nessa última parte, que, como eu disse, eu vou fazer de maneira brutalmente abreviada, eu vou manter a ideia do desenvolvimento desigual e combinado, no entanto, com um redirecionamento, voltada, portanto, à ideia de desenvolvimento humano. Vocês viram que a ideia de desenvolvimento humano atravessa toda a discussão sobre desenvolvimento desigual e combinado, e eu também diria a própria teorização das ideias fora do lugar. Bom, o conceito de desenvolvimento desigual e combinado, obviamente, não é aceito unanimemente, né? E algumas dessas críticas parecem importantes para, se não o abandono do conceito, ao menos a sua qualificação. Por exemplo, David Blaney e Unai Nayatullah apontam que a noção do desenvolvimento humano, embora caminhe numa direção importante de considerar as dimensões não europeias da historicidade dessas relações entre diversos mundos, ao mesmo tempo essa noção, cito os dois, minimiza e potencialmente reforça as próprias práticas de exclusão e apagamento centrais das noções de desenvolvimento. Fecho aspas. O ponto deles, então, é dizer que a linguagem associada ao conceito de desenvolvimento corre o risco, a despeito da proposta que eu apresentei antes, corre o risco de reproduzir uma concepção etapista da história. A gente viu que, tanto na discussão sobre o conceito de desenvolvimento desigual e combinado, quanto na teorização das ideias fora do lugar, há uma proposta de crítica à noção de estágios no processo histórico. Portanto, a ideia de desenvolvimento como simplesmente modernização. No entanto, também é importante lembrar que a concepção hegemônica de desenvolvimento segue associando essa noção a uma concepção etapista e modernizante. Uma outra crítica ao conceito, David Blaney e Arlene Tickner
apontam que um dos problemas da ideia de desenvolvimento, um dos problemas de fato ontológicos da ideia de desenvolvimento, é que a concepção de multiplicidade societal acaba, no limite, reduzida a um mundo possível em que todas as coisas são desiguais e combinadas. A multiplicidade societal estaria, então, a rigor, contida numa singularidade de um mundo, correndo o risco de apagar os múltiplos mundos atualmente existentes e por existir. A partir disso, David Blaine e Tickner argumentam que o conceito mais potente não seria tanto do desenvolvimento desigual e combinado, mas o conceito de pluriverso. Isso porque ele traria à tona não apenas múltiplos mundos humanos, ou seja, múltiplas concepções de mundo, mas também, no mínimo, outras três dimensões que fariam com que essa noção de desenvolvimento desigual e combinado, no mínimo, fosse um pouco desestabilizada. A primeira dimensão. O conceito de pluriverso expõe a necessidade de se problematizar o modo como a modernidade se constitui através de uma violência epistemológica e ontológica que fratura a própria humanidade, o próprio humano, em pessoas civilizadas e avançadas de um lado, bárbaras e atrasadas de outro. Segunda dimensão, o conceito de pluriverso destaca como a modernidade se sustenta a partir de uma distinção entre modos de vida humanos e não humanos. E entre esses modos de vida não humanos, viriam viventes como animais, plantas e outros. Esses sempre hierarquizados num status ontológico inferior ao da humanidade. Não surpreende nesse sentido que bárbaros e selvagens historicamente tenham sido figuras associadas a modos de vida animalizados ou muito próximos da natureza. E uma terceira dimensão, o conceito de pluriverso, e evoca a importância de se entender a relação entre modernidade, problematizando a dicotomia natureza e cultura. A gente sabe que uma das pessoas que vem apostando muito nisso, na problematização da dicotomia natureza e cultura, é o Eduardo Viveiros de Castro, assim como várias tradições indígenas de teorização. Mas, para terminar, eu vou só apontar um caminho que a gente pode identificar no Eduardo Viveiros de Castro. Em uma entrevista, ele disse que a noção de ecologia tomada num sentido radical, cito, coloca para escanteio o problema das ideias fora do lugar. A ecologia é uma ideia sobre o lugar, então jamais poderia estar fora do lugar, porque o que estava em questão era o lugar e não as ideias, fecho aspas. Nessa mesma entrevista, o Eduardo Viveiros de Castro ainda disse que a antropofagia do Oswald de Andrade teria tornado anacrônico o que ele chama de o célebre clichê sobre as ideias fora do lugar. O Viveiros de Castro defende um posicionamento ambientalista radical que rejeita o excepcionalismo humano diante de outros viventes. Além disso, ele problematiza a separação entre humanidade e natureza, especialmente no que diz respeito ao modo como se pensa a relação dos seres humanos no capitalismo com essa natureza. Sendo um discurso sobre o lugar e não sobre as ideias fora do lugar, a ecologia, portanto, jamais estaria fora do lugar. O Eduardo Viveiros de Castro puxa essa linha para dizer que essa concepção, portanto, imporia, cito o Eduardo, uma revisão drástica dos paradigmas do progresso e do desenvolvimento indefinidos, fecho aspas. O que coloca, portanto, uma necessidade de se repensar a própria ideia de desenvolvimento humano. No perspectivismo ameríndio, como a gente sabe, além de uma abordagem bastante crítica à ideia de modernização, também a gente tem uma abordagem que aposta numa forma de repensar a relação entre natureza e cultura, entendendo essa relação não como um ponto de partida para a teorização, mas como sempre interna a formas sociopolíticas específicas. Inclusive, cito, como essa relação está ligada a instrumentos conceituais de apropriação do real. Encerro a citação. Então, encaminhando para o fim, com isso devidamente considerado, eu não concordo exatamente com a leitura que o Eduardo Viveiros de Castro faz, mesmo que muito rapidamente, na verdade ele não tem um texto que se propõe a ler o debate das ideias fora do lugar, então eu não sigo muito essa ideia de que seria um célebre clichê anacrônico, como eu espero ter deixado claro no início.
Mas, ao mesmo tempo, tem algo na teorização do Viveiro de Castro que me parece bastante instigante, que é, nos seus estudos sobre perspectiva ameríndio, o modo como a própria definição do que é gente, ou do que ele fala em outros textos, do que é pessoa, não é fixa, não é independente de dinâmicas societais contingentes. No perspectivismo entendido como uma teorização ameríndia, todos os seres, humanos e não humanos, são potencialmente gente, a depender da relação que estabelecem contingentemente entre si. O modo como humanos identificam animais, espíritos ou outros viventes, por exemplo, difere do modo como esses animais, esses espíritos e outros viventes identificam seres humanos e do modo como cada vivente identifica a si próprio. O Viveiro de Castro talvez rejeitasse a ideia de que ele seria um intérprete do Brasil. A rigor, ele disse em alguns momentos que ele foi para a antropologia exatamente para não estudar a realidade brasileira. Ele chega a dizer o seguinte, ele chega a dizer que até a antropologia foi, cito, uma porta de saída da história do Brasil. Contudo, o Eduardo Viveiro de Castro também disse em um outro lugar o seguinte, abro aspas, fugir do Brasil era um modo de chegar ao Brasil pelo outro lado, circunnavegação. É importante que o Brasil ao qual se chegasse fosse o outro lado desse Brasil de onde partimos. Fecho aspas. Quero sugerir, portanto, que essa circunnavegação, que de alguma forma precisa passar pelas rotas atlânticas, é uma outra porta de entrada para a problematização dos múltiplos vetores do processo desigual e combinado na formação brasileira. Sendo assim uma fresta para uma outra história do Brasil, eventualmente uma contra-história do Brasil. Ou ainda uma outra forma de desprovincialização do Brasil através de uma outra provincialização da história mundial. Então, embora eu não esteja de acordo com a rejeição da teorização das ideias fora do lugar, tal como parece ser o caso do Viveiro de Castro, sua crítica a essa teorização nos coloca, a meu ver, um problema fundamental. Seria o caso, seria a nossa tarefa teórico-política insistirmos no conceito de desenvolvimento, inclusive como forma de subvertê-lo por dentro? Ou seria o caso de abandoná-lo? Seria a nossa tarefa teórico-política insistir na ideia de desenvolvimento humano como forma de subverter por dentro o pressuposto moderno da humanidade? Ou seria o caso de abandonarmos não só a ideia de desenvolvimento, mas também a ideia de humano? E se for o caso de abandonar a ideia de humano, a gente abandona essa ideia em nome do quê, exatamente? Bom, quero sugerir, portanto, que as rotas atlânticas, a partir de um diálogo com as interpretações do Brasil, nos permitem fazer esse jogo de uma interpretação do Brasil que não se prende ao nacionalismo metodológico, mas que nem por isso recai num universalismo que desconsidera as especificidades históricas. Então, o problema das ideias fora do lugar e essa releitura do conceito de desenvolvimento desigual e combinado nos ajuda, no limite, a uma problematização, inclusive, do que a gente entende como desenvolvimento e humanidade. Parece uma tarefa teórico-política instigante. É isso, gente. Obrigado. Desculpa se foi muito longo. Perfeito. Muito obrigado, Vitor, pela sua fala. O seu projeto de pesquisa ele é sofisticadíssimo. Né? Você, para nós, cientistas sociais, ele acerta diretamente no alvo de uma série de preocupações nossas, não é? De maneira que a sua pesquisa ela interessa tremendamente as ciências sociais brasileiras e para além das suas ciências sociais brasileiras, não é? Então, é uma agenda que certamente ela partilha de preocupações para lá de relevantes e atuais no debate nas ciências sociais brasileiras. E, como eu disse, é um projeto muito sofisticado, muito sofisticado. Você combina um conjunto amplo de áreas do conhecimento que você domina, não é? Você trafega muito bem pelas ciências sociais,
pelo pensamento brasileiro, pelas relações internacionais, pela história. Você está estabelecendo pontes de diálogo com antropologia, né? Então, realmente, eu entendo que é uma contribuição enorme, e é óbvio que você, tendo anunciado esse livro que você está elaborando, eu já anseio muito por ele e tenho convicção de que interessará tremendamente as ciências sociais, não é? Então, é um projeto para lá de bem-vindo, não é? E você toca em questões que eu acho que movem uma parte expressiva do debate atual, não é? Estamos nós aqui repensando as ciências sociais, não é? Os seus supostos eurocêntricos, não é? As suas ambições universalistas, e acompanhando essas ambições, seus inúmeros, incontáveis silenciamentos, não é? Tudo isso acompanhando um enorme anseio de busca de novas perspectivas, de novos olhares, de novas experiências, de novos conceitos, novas ideias, novos parâmetros, novas referências. Nós ansiamos isso, essa é uma marca dessa geração, não é? Assim, não é uma única geração. Obviamente que isso se traduz em sala de aula, em diferentes momentos da sala de aula, não é? Isso não, eu preciso dizer, não é? Enfim, eu, desculpe aqui falar óbvio, Lulante, isso, esse não é um anseio restrito ao ambiente universitário brasileiro ou latino-americano. Esse anseio, ele é muito difuso, não é? No Atlântico Norte, no chamado Atlântico, nas instituições universitárias de pesquisa do Atlântico Norte, a gente sabe que isso também está fortemente presente, de maneira que as ciências sociais, elas agora sim, não é? Quer dizer, uma coisa que se anunciou nos anos 90, não é brincadeira perto do que está se passando agora, do que está acontecendo agora. Agora sim, nós estamos fazendo uma revisão radical, profunda das ciências sociais, não é? Eu acho que a sua pesquisa, por um lado, ela é expressiva desse novo momento, e, por outro lado, ela ajuda, né, nessa busca, nessa nova busca, tá certo? Nessas nossas buscas por novas referências, novas ideias, novos parâmetros, novos enquadramentos, não é? De maneira que é um trabalho para lá de bem-vindo, sabe? Para lá de bem-vindo. Eu fico muito satisfeito, muito, realmente muito feliz de ler o seu trabalho. Obviamente, é uma tremenda sofisticação, a gente tem muito a aprender com as suas formulações, não é? Sabe, o seu texto é absolutamente coerente, né? É coerente, ele é denso, ele é internamente muito bem articulado, ele é muito bem informado, ele dialoga com reflexões, inúmeras reflexões que alimentam de uma maneira bastante produtiva o seu trabalho, não é? Assim, ele é tão coerente que, para alguém que se proponha debatê-lo criticamente, não é tarefa fácil, é uma tarefa muito complicada, não é? Isso aqui eu, sabe, procurando brechas, sabe, num texto que ele é tão bem articulado, não é? Enfim, eu não estou aqui fazendo um elogio essencialista a textos que são completamente orgânicos, não se trata disso, não é? Assim, não, eu gosto também da ideia de textos que deixam coisas abertas, sabe? Afinal de contas, os nossos referentes não são tão coerentes assim, mas eu acho que o seu texto, sem dúvida nenhuma, consegue expressar também essa incoerência dos referentes sobre os quais você se debruça, não é? Mas o texto é muito denso, é muito bem articulado internamente, não é? Eu diria o seguinte, obviamente o texto está pronto para ser publicado, não é? Assim, o texto está pronto para ser publicado, não é? Assim, as ideias, as noções que você trabalha, que você articula, que você se propõe examinar, os seus inúmeros desdobramentos, são noções para lá de relevantes, tá certo? Então, assim, eu quero deixar isso mais do que explícito, mais do que evidente, tá? Dito isso, de qualquer forma, deixa eu tentar
chamar atenção para uma ou outra coisa, não é? Assim, do que eu consigo a partir da sua sofisticadíssima exposição, não é? Assim, e nesse sentido, eu diria que eu gostei muito daquilo que você anuncia no quarto item do trabalho, tá? Assim, então, eu diria o seguinte: se eu pudesse sugerir alguma coisa, eu diria o seguinte: então, a sequência do livro, ela poderia ser um desdobramento daquilo que você anuncia no quarto item. Por quê? E aí a minha, digamos assim, aqui a minha entrada, assim, alguma tentativa de problematizar algumas coisas. Porque nos três primeiros itens, a tomar pela sua apresentação, não é? Eu tenho a sensação que você se preocupa em salvar um par de noções, tá certo? Que, assim, se por um lado, assim, são noções que elas são muito profícuas, elas já produziram muita coisa, elas já abriram muita coisa, eu diria assim, eu vou falar aqui de uma maneira radical, elas são datadas, elas são velhas, tá certo? Assim, e aqui eu não enfim, não, esse meu vocábulo aqui, ele até, digamos, ele me trai, mas se você me permite... Mas são noções velhas, são datadas, é de um determinado momento, tá certo? Você mesmo no item 4, é uma coisa que eu, sabe, fiquei pensando assim, peraí, mas o problema é que a noção de desenvolvimento, ela é muito problemática, tá certo? Ela pressupõe certos parâmetros que são parâmetros de outro mundo, de outros tempos, tá certo? E aquilo que a gente vive hoje não condiz mais com isso. Sim, ficou velho, sabe? Desenvolvimento, sabe, seja numa acepção mais convencional ou numa um pouco menos, que sem dúvida nenhuma é muito mais interessante que desenvolvimento desigual. É muito interessante essa noção, claro que ela é muito interessante, mas eu diria para você o seguinte: ela é muito interessante para nós pensarmos uma certa acepção crítica que foi produzida no passado, tá certo? Aquilo que eu acho que é interessantíssimo dessa noção para, digamos assim, pensá-la de uma maneira, se você me permite, assim, mais coerente com o tipo de relação intelectual que a gente tem com a experiência moderna, tá certo? Assim, que eu acho que é o que te inspira, é a questão da mudança, tá certo? Por um lado, e de outro lado, assim, das assimetrias. Eu acho, Vitor, isso certamente é o que me interessa na noção de desenvolvimento desigual e combinado. A minha intuição é que é isso que te interessa também, tá certo? Assim, é pensar mudança, sabe? Porque a coisa não é estática, a coisa está sempre mudando, não é? E a coisa que, assim, essa mudança, ela é sempre assimétrica, ela sempre envolve algum tipo... Não é exclusivamente assimétrica, tá certo? Mas ela é constitutivamente assimétrica. Tá certo? Eu acho que essas duas noções, elas estão embutidas na ideia de desenvolvimento desigual e combinado. Só que de uma maneira assim, que elas não trazem, assim, toda a carga semântica que a noção tem de desenvolvimento desigual e combinado. Então, assim, a minha sensação é que você é encantado com essa ideia. Eu também sou. Você é encantado com essa ideia. E você vê um enorme potencial nessa ideia, eu também vejo, mas que você quer salvar essa noção, sabe? Você quer, assim, você quer depurá-la daquilo que ela tem de, digamos assim, de velho, de caduco, sabe? Para salvá-la, sabe? Então, eu fico pensando assim, peraí, será que o Vitor precisa, sabe? Ele precisa... se manter, assim, digamos, de alguma forma ancorado a essa noção, sabe? Ou será que não faria sentido fazer parte do livro, assim, uma retomada, uma releitura, uma desconstrução dessa noção e identificar nela coisas que são condizentes com a nossa maneira de pensar a condição contemporânea, sabe? Então, é por isso que, assim... A sua primeira parte é fantástica, a segunda parte, a terceira parte, a maneira como você primeiro fala sobre essa noção, não é? Nas suas acepções que são menos conhecidas nas ciências sociais, porque nas ciências sociais a gente conhece mais essa noção a partir da formulação marxista,
tá certo? As tradições marxistas. Você tem essa enorme vantagem sobre nós, porque você tem esse absoluto domínio da literatura nas relações internacionais e como é que essa noção ela ganhou novas acepções, etc., novas circulações, etc. Então, você tem... Eu gosto muito disso que você faz no primeiro item, e gosto muito também do que você faz no segundo e terceiro item, sabe? Colocar essa noção em diálogo com a noção de ideias fora do lugar e com tudo que ela traz, e também de rotas atlânticas. Eu gosto, claro, é bonito, é belíssimo o projeto. Mas, novamente, a minha sensação é que você fica querendo salvar essa noção, sabe? E, assim, eu acho que o teu projeto, ele não precisa, não, eu posso estar redondamente enganado, mas, assim, é um pouco a impressão que fica, tá certo? Assim, eu acho que não precisa, eu acho que você pode, eu diria o seguinte, né? Enfim, não gosto de fazer isso, mas, novamente, se você me permite, eu acho que você deve desconstruir radicalmente essa noção, radicalmente ela, tá? Porque ela é melhor, não, repito, ela é melhor do que desenvolvimento, muito melhor, né? Desenvolvimento econômico, desenvolvimento moral, desenvolvimento político, desenvolvimento institucional, etc., etc., né? Ela é melhor, mas eu diria assim, ela partilha de um mesmo momento histórico. Então, ela não consegue se livrar daquilo que hoje, eu diria, nós conseguimos perceber como sendo vícios dessa noção. Tá certo? Repito, eu acho que você consegue depurar aquilo que tem de interessante para o seu importantíssimo projeto intelectual. Muito importante, muito ousado, tá certo? Muito, muito antenado com preocupações atuais, tá certo? Então, essa, não é, seria um pouco essa minha digamos assim, minha problematização dessa noção, mas, novamente, assim, o texto está belíssimo, tá? Mas eu estou aqui querendo problematizar. É, mutatis mutandis, eu diria a mesma coisa com a noção de ideia fora do lugar. Claro que é uma noção poderosíssima. Ela é muito forte, né? Assim, é uma grande sacada. É uma grande sacada, é uma belíssima formulação, sabe? Ela tudo bem, não é? Você sabe tanto quanto eu. Claro, assim, a noção, ela não é, não causa surpresa que ela provoque inúmeros mal entendidos. Eu diria da parte do próprio autor, tá certo? Do próprio autor, porque é claro que o autor, que é sofisticadíssimo, tá certo? Óbvio, né? Mas é claro que o autor ele foi, digamos assim, elucidando a noção na medida em que ele foi sendo criticado. Tá certo? Sem precisar mudar a formulação, mas, digamos assim, os significados que ele foi conferindo a ela em outros textos foi melhorando a noção, eu diria, em diálogo com as suas, com seus críticos. Tá certo? Então, assim, a noção é fantástica. Ela é fantástica. Ideias fora do lugar, ela é fantástica. Ela é fantástica. Então, exemplo, se por um lado ela traz uma série de mal entendidos, por outro lado, pensando ela melhor, sabe, assim, refletindo sobre ela, ela também abriu uma enormidade de coisas, tá certo? Que eu novamente, eu diria assim, que elas estavam, assim, em embrio no texto do autor, mas que críticos posteriores, eu acho que desenvolveram melhor. Sabe? Aprofundaram aquilo que estava em potência lá, tá certo? Então, assim, a noção é fantástica, mas, ao mesmo tempo, eu diria, é uma noção velha, é uma noção datada também, sabe? Assim, ela é expressiva de um determinado momento, tá certo? Assim, de fato, assim, ela se articula bem com a ideia de desenvolvimento desigual e combinar, porque elas são do mesmo momento histórico. Tá certo? Então, eu acho que ela também, digamos assim, ela traz problemas, muitos problemas. E eu acho que é um exercício muito interessante também, assim, é um esforço assim, de desconstruí-la radicalmente também e aproveitar aquilo que tem de interessante nela. Sabe?
que eu acho que você faz também isso. Mas, novamente, às vezes tem-se a sensação de que você, da mesma maneira que faz isso com a ideia de desenvolvimento desigual e combinado, você também quer salvar a noção dos seus problemas, sabe? Claro, é porque é uma articulação muito produtiva, intelectualmente muito produtiva, mas eu acho que ela prende quem está refletindo sobre questões que, se por um lado elas, sem dúvida nenhuma, elas têm uma conexão histórica em relação ao momento em que elas foram formuladas, mas é outro momento. Então, se você se atém a elas, você fica preso num certo enquadramento que você pode superar, que vale a pena superar, que vale a pena seguir adiante. Tá certo? Né? Mas, novamente, o texto é belíssimo, mas eu estou aqui pensando assim, sabe, vamos seguir adiante aquilo que o texto aponta para a gente. E eu acho que o que o texto aponta para a gente é que essas noções elas foram importantes em um determinado momento, mas nós não precisamos mais necessariamente delas para pensar coisas contemporâneas, que têm ligação com o passado, mas que são novas. Não é? E, nesse sentido, não é? Eu entendo o movimento, claro, como eu disse para você, eu gosto muito do quarto item do teu texto, não é? Sim, é um pouco assim, a noção de pluriverso, ela pareceria apontar para essa saída, né? Eu não tenho tanta certeza também, porque ela assim, eu diria, ela... Aqui não se trata de, sabe, da dimensão estritamente estética, mas digamos assim, ela não me parece ter força semântica, sabia? Ela não me parece, porque parece que a dimensão justamente de assimetria, sabe? De diferencial de poder, ela fica diluída na noção de pluriverso, sabe? Então, assim, a crítica é interessante, claro que ela é muito interessante, mas eu não sei se a noção ela consegue comportar todo o ensejo da sua pesquisa. Porque, novamente, eu vejo você, eu gosto, porque você, não é? Assim, você salienta, você quer pensar em mudanças que elas são tortuosas, elas são não lineares. Às vezes elas são lineares, mas ali a linearidade é só uma possibilidade. Não é que não tenha desenvolvimento, sabe? Que seja cumulativo, sucessivo. Tem, mas não é o único, não é a única coisa. Tem isso e tem um monte de outras coisas que são tortuosas, não lineares. Tá certo? Né? Então, por isso é que sim. É ruim manter a ideia de desenvolvimento, porque se você mantém, fica persistindo essa sensação, tá certo? De que a coisa vai em alguma direção, tá certo? Desenvolve. Eu diria o seguinte, não, muda, desenvolve também, mas muda. Mais do que desenvolve, muda, se transforma, se altera, recua, destrói, sabe? Dilui, sabe como é que é? É um monte dessas coisas juntas, né? E eu, então, tudo isso para dizer, eu não sei se a noção de pluriverso, eu não sei se ela consegue comportar, novamente, tudo isso, todos esses fenômenos que você se propõe a analisar e analisa com enorme competência e sofisticação, tá certo? Mas eu estou pensando em, novamente, assim, eu deixo essa aqui, eu acho que é preciso formular coisas novas, formular expressões novas. Expressões são muito importantes, não é coisa cosmética, é importante, tá certo? Porque a um só tempo sintetiza e aponta caminhos para a gente pensar as coisas, sabe? Se torna assim, uma espécie de hubs, de articulação de argumentos, de pesquisas, etc. e tal, não é? Então, eu fico com isso. Sim, né? Você fala assim, internacional, porque, bom, claro, tudo bem, relações internacionais, não é? Como é que você não vai falar sobre internacional? E você já escreveu sobre isso, sabe disso melhor do que ninguém, não é? De que um dos problemas, não é, das relações internacionais é porque a própria noção traz embutido esse nacionalismo metodológico que o próprio Guilherme solicitou que você falasse mais um pouquinho sobre isso. Você fala internacional, eu não escutei aqui você falar em transnacional,
você fica falando em internacional, internacional, entre nações, sabe? Entre nações. E aí é o problema nosso atual, digamos, a gente pensar a nação como uma unidade de análise, sabe? Assim, como não é, assim, é tudo isso que traz a noção, não é? Assim, tem uma a imputação de algum tipo de homogeneidade, o que quer que seja ela, algum tipo de identidade cultural, sabe? Alguma coisa que guarda algum grau de coerência interna. Isso aí caducou, né? Assim, não aguenta, a gente não aguenta mais. Assim, a maneira como a gente vê o mundo, essa noção não suporta mais esse tipo de coisa, quebrou tudo, não é? Então, se você fica falando internacional, falando, pô, o Vitor não fala transnacional, tudo bem, eu acho que se você tiver críticas à própria noção de transnacional, eu até compreenderia, não é, que você tivesse. Então, eu gostaria que você explorasse também isso um pouquinho, se for possível, Vitor, né? Então, está aqui, só para dizer aqui, que o Guilherme, ele solicitou que você falasse mais sobre o conceito de desenvolvimento desigual e combinado como uma problemática do nacionalismo metodológico. É isso, muito obrigado, viu, Vitor? Nossa, Sérgio, obrigado demais, porque vem num momento muito bom que você tenha feito esses comentários, porque realmente os conceitos que você abordou, a partir do que eu falei, eles, ao mesmo tempo que têm estruturado o livro, eles também têm desestabilizado um pouco o enquadramento que o livro tem tomado, né? Então, eu vou, para interagir com os pontos, eu vou dividir, que eu sei que a gente tem pouco tempo, vou dividir em quatro comentários. O primeiro é sobre essa bagagem semântica que você fala, né? E eu até colocaria uma relação entre uma bagagem semântico-teórica e uma bagagem política. Em tensão, eu acho. E, a princípio, mas isso não é totalmente consolidado na minha cabeça, só para situar, esse texto seria o primeiro capítulo do livro. Esse capítulo se desdobra em duas partes. As rotas amefricanas, e através dessas rotas eu estou dialogando com a noção de amefricanidade como um outro conceito teórico para pensar a formação brasileira a partir do Atlântico, e com o quilombismo de Abdias e Beatriz Nascimento. E em outra rota, a rota que eu estou chamando de ameríndia, eu estou dialogando primeiro com o Manifesto Antropófago e depois com a relação entre Copenhauer e Eduardo Vieira de Castro, para fazer, então, a rota atlântica amefricana e a circunnavegação ameríndia, para compor isso que, por enquanto, chama Rotas do Brasil, Modernidade através do Atlântico Vermelho. Então, de fato, a parte 4 é o que é desdobrado. A parte 3 e a parte 4 são as partes desdobradas nessas duas rotas que vem pela frente. Mas, voltando, a relação entre a bagagem semântico-teórica e a bagagem política, por enquanto, ela tem me servido, eu diria, como uma dupla estratégia. Por um lado, reconhecendo que o conceito de desenvolvimento, assim como a questão das ideias fora do lugar, tem traços datados, eles têm me ajudado a chamar para a conversa certa tradição intelectual. Para tentar, e exatamente isso que você mencionou é o esforço, para tentar caminhar junto com essa tradição, respeitar a profunda contribuição e a atualidade dessa tradição, em alguma medida, e sugerir para onde a gente pode levá-la, com ela e contra ela, com e contra. Foi até quando eu estava hoje terminando de escrever o texto, eu falei, esse com e contra o Schwartz veio hoje. Na verdade, eu pensei, eu estou muito mais contra em algum aspecto que com o Schwartz aqui. E aí, então, acho que tem uma dupla estratégia. Essa primeira é chamar para o diálogo certas interpretações, certas tradições da interpretação brasileira, que muitas vezes são trabalhadas, como você sabe, de maneira apartada das tradições negras e indígenas. Salvo, talvez, ali o Florestan, que faz um pouco a ponte entre as tradições negras e a tradição crítica, entre aspas, uspiana, mas eu gostaria de chamar para a conversa, para a gente, eu às vezes percebo que nas releituras das interpretações do Brasil de hoje, ou você aposta nas tradições negras, principalmente, ou indígenas, ou você aposta nessa outra tradição,
Então, é como se a primeira estratégia seja: vamos chamar para o diálogo com generosidade, mas também com os descolamentos necessários. Então, tem essa primeira perna da estratégia. A segunda perna da estratégia é que, embora a noção de desenvolvimento, do ponto de vista teórico ou semântico teórico, seja muito mais problemática do que contribui hoje para a teorização contemporânea, eu me vejo dividido com o fato de que, fora da universidade, ela é ainda um imperativo. Tanto ela quanto a ideia de modernização operam, parece, como imperativos, e aí não só nas chamadas periferias. Então, ainda que a gente hoje discuta a modernização e o desenvolvimento em uma tensão com uma temporalidade que já não mais reconhece utopia e progresso, inclusive fora da universidade, os imperativos de desenvolvimento e modernização ainda me parecem muito fortes. Então, essa segunda estratégia, que é a dimensão da semântica, da dimensão política do termo, também seria um pouquinho para, ao invés de simplesmente eu pular para outra coisa, eu falar: bom, vamos lá, vamos discutir desenvolvimento a sério para eventualmente se questionar se deve ser mantida a ideia. Um exemplo, né? Um termo que me chama atenção bastante é o modo como aqui e ali o Ailton Krenak pincelou a noção de envolvimento. Mas ainda assim, quando eu falar sobre pluriverso, eu acho que essa noção ela é muito instigante, mas não necessariamente talvez seja a melhor. Mas daqui a pouco eu volto a isso. Então, o primeiro comentário é esse. Inclusive, o último ponto desse primeiro comentário, eu acho que os equívocos de leitura das ideias fora do lugar, eles próprios me parecem muito significativos para a gente entender a formação brasileira. Ou seja, uma interpretação de segunda ordem, né? O modo como esses equívocos proliferam, e até hoje proliferam, ao invés de simplesmente serem lidos como equívocos, talvez também como certo sintoma. Inclusive sintoma dessa noção que você trabalhou já, trabalha há muito tempo, sobre a questão do atraso, do desvio e tudo. Então, por isso que na versão longa desse texto, o que eu fui foi exatamente trabalhar com essas releituras contemporâneas, levando os equívocos a sério, não apenas como equívocos de leitura, mas como sintomáticos de certo espírito do tempo, inclusive da atualidade de dispensar o Brasil. Uma coisa também que me chamou muita atenção nas ideias fora do lugar, que é um outro fio que eu puxo para essas outras rotas, né? Na crítica que o Alfredo Bose, no Enigma do Olhar, faz ao Roberto Schwarz lendo Machado de Assis, o Alfredo Bose explora essa ideia do olhar, dizendo que tem uma dimensão do olhar machadiano que é menos ligada apenas ao capricho ou ao arbítrio, mas também ligado a uma possível conexão que fuja dessa simetria. Eu acho que esse olhar que o Alfredo Bose traz para dialogar criticamente com Schwarz pode também ser um outro fio que se desdobra nas rotas ameríndias e americanas, lógico, levando isso para um caminho bastante diferente. É curioso que, como você falou, o Roberto foi burilando a noção de ideias fora do lugar, até que no Mestre na Periferia do Capitalismo, ele está falando daquilo e já não usa a expressão. Mas ele está falando daquilo e claramente respondendo. E muitas vezes é curioso que ele está respondendo nas duas, três últimas páginas do texto, assim, sabe? E às vezes parece que a dimensão internacional ali veio meio que do nada, sem tanto estar presente na leitura que ele faz do Machado. Então, essa é uma outra forma que eu acho que as ideias fora do lugar, puxando, indo com e contra, pode ser legal. É só por enquanto a aposta, né? Pode ser que eu abandone, ouvindo mais também o que você está mencionando. Noção de pluriverso também me incomoda bastante, por dois motivos, principalmente, a noção de pluriverso. E eu acho que eu não vou mantê-la. A primeira é que, se tem uma aposta na relacionalidade, essa relacionalidade me parece fraca do ponto de vista teórico. Teórico-político, inclusive, entende? Então, assim, boa parte da literatura que eu conheço sobre pluriverso tem uma sacada ótima, que é: vamos levar a sério, por exemplo, a literatura do pluriverso que discute com relações internacionais está falando o seguinte: se a vocação do campo de relações internacionais precisar ser levada ao seu extremo, então a gente tem que falar de relações intermundos. Isso seria a vocação máxima desse campo.
Falar entre relação intermundo significa falar da relação entre mundos que operam de formas diferentes, inclusive a relação natureza e cultura, natureza e sociedade, humano e não humano. Ou seja, as relações internacionais aqui passam a ser relações intermundos e, em certo sentido, relações interespecíficas, para discutir no limite a própria condição de mundo. Foi isso que a ideia de pluriverso me abriu. Com o tempo, o que, que ela me fechou? Foi, como você mencionou, eu acho que uma... Muitas vezes a questão da simetria se resume a uma exploração dicotômica, o que me incomoda um pouco, ou me incomoda bastante. A modernidade associada muito diretamente à colonialidade, sem matizar a ideia de modernidade. E me incomoda num segundo aspecto, e quando, principalmente quando associado ao pensamento decolonial, algum tipo de maniqueísmo que aí homogeneiza ou simplifica a própria ideia de modernidade. E aí eu acho, de novo, que desenvolvimentos igual combinado e ideias fora do lugar, se por um lado são datados e eventualmente anacrônicos, por outro eles são sofisticados em certa forma de pensar a modernidade de maneira que resiste ao maniqueísmo que às vezes está contido na ideia de pluriverso. Então, por isso que eu acho que eu não vou continuar com ela, tendo a continuar com a ideia de colonialidade, que hoje eu não discuti, mas eu acho que é uma ideia muito, muito boa, mas sempre pensando isso não, num par dicotômico com modernidade. Terceiro comentário, sobre o nacionalismo metodológico, o Guilherme mencionou, num outro texto, num que está publicado já, a discussão é exatamente sobre nacionalismo metodológico, né? E o meu orientador, ele sempre, nos últimos anos, ele tem, de doutorado, ele tem insistido o seguinte: o nacionalismo metodológico tem que ser discutido com seu outro par, que é o internacionalismo metodológico. E isso me parece muito instigante. Então, a ideia de desenvolvimento desigual e combinado, ela me chamou a atenção, porque ao ser uma crítica ao nacionalismo metodológico, ela também é uma crítica ao internacionalismo metodológico. E como pensar essa relação do nacionalismo e do internacionalismo metodológico sem desconsiderar o internacional ou o nacional, mas pensando o internacional e o nacional como signos que estão o tempo inteiro operando. Então, se a nação como unidade de análise, e mesmo o internacional, eu termino daqui a pouco com esse ponto, como unidade de análise são... pouco sofisticados do ponto de vista teórico, o modo como nação e internacional são evocados naquilo que a gente precisa teorizar é muito forte. Então, a crítica ao nacionalismo metodológico nos faz, ao invés de tomar a nação como unidade de análise, pensar o seguinte: quem fala em nome da nação e como se fala em nome da nação na sua relação com o internacional? E aí, nacional e internacional não são mais unidades, mas são elementos a serem problematizados a partir dessa concepção do desigual e do combinado e outras coisas mais. Então, a noção de desenvolvimento desigual e combinado, a meu ver, junto com uma teorização robusta sobre centro e periferia, faz com que a gente consiga pensar, ao contrário da dissolução de centros e periferias, a sua proliferação na sociedade contemporânea. E que significa, portanto, a proliferação de fronteiras que não necessariamente respeitam coordenadas geográficas pré-definidas. Então, é nisso que eu acho que nacionalismo metodológico e internacionalismo metodológico, relidos a partir, no meu caso, né, do Atlântico, contribuem para a gente não descartar fácil a ideia de nação, mas problematizar suas ressignificações contemporâneas, assim como problematizar a ideia de internacional que aparece, por exemplo, e comunidade internacional ou sociedade internacional e por aí vai. E o último ponto, esse é o mais curto, porque a resposta curta para ele é vício de formação do internacional moderno, né? Como você sabe, graduação, mestrado, doutorado em RI, esse trem está aqui há muito tempo, né? Então, e claro que não é óbvio, eu preciso pensar muito mais seriamente sobre isso, até porque o internacional moderno e o desenvolvimento desigual combinado nessa reluta contemporânea, eles também têm uma relação tensa, porque o internacional moderno, muitas vezes, pressupõe a periodização entre o não moderno e o moderno, que é exatamente um dos pontos da problematização do desenvolvimento desigual combinado. Então, é bem provável também que a noção... como está aparecendo aqui, né, ou internacional, como se isso fosse óbvio, isso vai assumir do texto.
O que eu não gostaria que sumisse é a bagagem, para continuar naquela metáfora, né? A bagagem teórica que a noção de internacional traz, que é o seguinte: ainda que a gente não entenda a modernidade como uma ruptura completa, entender no seu jogo de continuidades e descontinuidades é um ponto de partida, para mim, crucial para pensar essas rotas do Brasil em perspectiva global. Então, é claro que eu preciso colocar isso no papel, porque obviamente não está, mas o internacional moderno me traz esse imperativo de pensar. O meu orientador sempre insiste nisso, né? Para pensar a política moderna, é fundamental pensar que ninguém consegue ser um ser humano se não for primeiro cidadão. Esse é o problema central da política moderna. E o internacional moderno acho que coloca isso, né? Quem está fora do internacional moderno é constitutivo do internacional moderno exatamente por essa exclusão. Então, se um dos pontos do desenvolvimento desigual e combinado é também repensar o nacional e repensar a figura ou essa tensão entre cidadania e humanidade, o internacional, a ideia de internacional moderno traz um problema fundamental, um problema teórico-político fundamental que eu preciso, obviamente, destrinchar de maneira decente, que é uma coisa que eu não fiz ainda. Mas acho que eu sei que está no tempo. Nossa, Sérgio, muito obrigado. Eu espero que eu possa conversar com você mais quando você tiver um tempinho. Beleza. Muito, muito obrigado, Vitor. Foi uma apresentação fantástica. E eu fico muito feliz, porque eu acho que seu trabalho é óbvio, é muito conhecido, mas eu acho que a sua participação no nosso seminário ajuda também a apresentá-lo mais para esse público, não é? Assim, são os vícios da excessiva disciplinarização do conhecimento, de maneira que a coisa é uma profecia que se autorrealiza, mais uma, né? A gente fica enclausurado com leituras, com, enfim, intelectuais que são muito próximos da nossa área, que trabalham sob designações disciplinares muito estritas, e a gente não conhece os trabalhos de outras pessoas que estão tratando de questões afins. O seu caso é exemplar nesse sentido. Então, foi uma fala maravilhosa, e eu espero que tenha sido uma oportunidade de ampliar o seu público de leitoras, de leitores, porque o seu trabalho merece ser ainda mais conhecido, viu, Vitor? Então, eu agradeço muito e a sua disposição e essa possibilidade, tá certo? Muito obrigado, Vitor. E eu agradeço também as colegas, os colegas que puderam ouvi-lo hoje, e eu suponho, nesse sentido, eu peço aqui o auxílio do Guilherme e do Francesco. Eu suponho que essa fala do Vitor ficará disponível em algum site, é isso? E aí ela poderá ser acessada posteriormente? Ficará no YouTube, o Guilherme aqui está nos informando que ficará no YouTube, tá certo. Então, ficará lá, né, de maneira que ela poderá ser acessada, tá certo? Muito obrigado, Vitor. Eu suponho que eu deva fechar oficialmente essa sessão, então eu fecho a sessão e dou uma boa noite a todas e a todos que nos ouviram, tá certo? Boa noite, obrigado.